Acordei uma hora antes de todo mundo pra vir na loja da BlizzCon. Mano, só se liga, é o tamanho da fila. Se eu cheguei uma hora antes, brother. Pois é, mas vale a pena, porque eu vou comprar uma estátua da Tracer, animal. Se tiver, porque na real hoje é o terceiro dia já da loja. É bem possível que tenha acabado as paradas. E é bem possível que eu fique, sei lá, uma hora na fila. Mas vai valer. Vamos tentar, pelo menos. É um belo trabalho. A gente não tem muito esse hábito consumista no Brasil. Então, quando você vem pra cá, você vê que fica bem forte, sabe? Enfim, vamos ver se eu consigo a minha estátua e eu mostro pra vocês no vídeo. Então, é funcionar pra caralho, velho. Ó, aqui já tem mais ou menos um pouco das merchandises que tem pra vender. Mano, tem muita coisa foda, sério. Eu vou criar uma grana nisso aqui, na real. Na real, vou gastar o que eu não tenho. Que merda. Enfim, a gente entrou numa fila e acho que agora tem que fazer um registration, tá ligado? É uma parada assim, eu não sei como que é a fita. Thank you. Please hold up your bag so that we can see. Eu tô segurando a minha credencial. A gente já tá dentro da BlizzCon Store. Então beleza, se liga o caminho da fila já, ó. Isso aqui, mano, lota, a galera fica horas na fila. A gente vai chegar lá, né, no caixa, vai ser atendido. Pô, então eu me dei muito bem, na real. Essa é a fita, eu me dei muito bem no horário. E eu vou ver o catálogo agora exatamente o que eu vou gastar. Quanto dinheiro eu vou queimar nessa porra. Vai ser pra caralho. E eu não tenho dinheiro pra caralho, só pra deixar bem claro. YouTube não tá pagando tão bem, né? Aliás, obrigado Blizzard por me trazer, senão isso aqui ia ser só um sonho. Bora gastar, leque! Mano, é o seguinte, eu cheguei, tinha acabado no sistema. Eu peguei o cara mais legal do mundo, ele falou, eu vou verificar mesmo assim, mesmo que tenha terminado. Ele foi lá no fundo da loja e tinha 3. Na hora que eu fui comprar o bagulho, falhou a compra. Ou seja, me ferrei. Aí, eu fiquei quase uma hora ali ligando pro celular. O Itaú Card, Mastercard, se foda-se, me salvaram e cá está a minha Tracer. Só que é o seguinte, é a última Tracer. Eu comprei a última Tracer da BlizzCon. Eu queria comprar mais coisa, mas eu fiquei tão nervoso na hora que eu não consegui. Eu fiquei nervoso. Nossa, eu tô muito tenso, mas eu tô com a Tracer. Eles pediram pra eu ficar num lugar calmo e fazer um double check. Ali é a saída. Vou fazer um double check antes de ir embora. E que é um double check verificar a estátua. Mano, sério. Eu tô muito feliz que eu peguei a última. Foi escolhida pra mim, eu falei, eu tô me sentindo bem, bem especial. Ela é, você é bem especial. Vou fazer o double check. Foi essa minha aventura na loja da Blizzard. Heróis. Pra me deixar mais feliz. Filho da puta, vocês vão ver que eu sou filho da puta. O casal veio perguntar pra mim se era Tracer. Falei que era. E a mina ficou tipo, besta, ela falou, mano, é do tamanho da caixa, né? Eu falei, é do tamanho da caixa, é linda. E aí ela, ai, vamos lá, e ela foi pegar. E ela foi lá comprar. Eu me senti mal de ser a pessoa que ia falar pra ela, tipo, cara, era a última. Desculpa, mas eu tenho a última chance. Mas enfim, ela vai chegar lá, vai achar alguma coisa pra substituir a Tracer na vida dela. Afinal de contas, a Tracer está na minha. Eu já tinha oferecido, sei lá, eu paguei $150 e já tinha falado, então, na real, é a última $1.500. Mas não! Eu peguei a última Tracer, batalhei por essa Tracer aqui, velho. Ah, não vou abdicar dela assim. Mas quem sabe no último momento aí da BlizzCon eu não falo, oh, eu tenho a última Tracer, eu vendo por $3.000. Bom, mano, os últimos dias de BlizzCon eu tava na real fechando minhas malas. E aí minhas malas obviamente não fecharam porque eu gastei uma fortuna em algumas coisinhas. E aí essa coisa que foi a coisa mais legal que eu comprei nessa BlizzCon, eu vou fazer o unboxing pra vocês. Porque eu vou ter que abrir ela pra levá-la pro Brasil, tá? É uma estátua, que nem vocês viram, é a estátua da Tracer. E ela está nessa linda caixa da Blizzard, sério, é uma das caixas mais bonitas que eu já vi. Aqui tá a Tracer, aqui tá onde ela foi feita. Aqui tá tudo. Como eu vou ter que tirar essa caixa dela, eu vou ter que arrumar um outro jeito de levá-la, porque isso aqui é muito grande. Olha o tamanho disso aqui. Então, eu já decidi fazer um unboxing pra vocês. Beleza? Tá aqui mesmo. Ó, então, vamos começar aqui puxando o lacrezinho e já abri a caixa, abri outros lados. E aí, por aqui temos um isopor protegendo a Tracer. Cara, na real, falei a viagem bem zã, que eu posso até despachar, que eu acho que ela não ia quebrar, mas enfim. A caixa vem toda, olha, toda nossa, toda trabalhada também, ó. Você tá maluco, né, velho? É outro nível. Só que ela vem toda lacrada. Deixa eu ver se consigo rasgar aqui o durex, hein, sem uma tesoura. Caralho, que estátua mais linda do planeta, brother. Ah, caralho, mano, os personagens desse jogo são muito bons, né? Ela vem toda embaladinha assim, ó. A gente puxa aqui, certo? Olha aí, olha que animal, olha o nível de detalhamento, jovens, que coisa bonita, sério.
Puta, e grandona, parceiro, vai ficar animalesca no meu quarto. Deixa eu me esconder aqui atrás da Tracer aqui, ó. Ó. Vai tirando, jovens. Que coisa irada. A pose dela é muito boa, mano. E aí tem os dois bracinhos dela. Estão aqui também, ó. Eu não sei qual que é a parada. Tem a base dela por algum lugar aqui também. Só eu tenho que soltar mais essa caixa. É linda, tio. Tá me tirando. Ó. Nossa, é muito pesado, mano. Esse bagulho aqui é bem pesado mesmo. Mas é bem da hora. Ó, e aqui você pode mandar a pilha, né? Pra ela acender. Aqui, ó, você manda três pilhas que já estão aqui também. E eu vou até colocar pra não dar dor de cabeça na hora da viagem. E é isso aí, jovens. Vocês vão ver ela no meu quarto agora, depois do meu setup, né? Essa Tracer maravilhosa aqui. Nossa, é muito foda, mano. Na moral. Nossa, é muito boa mesmo. Enfim, tamo junto. Beijo. Olha que coisa mais linda lá montada. A base acesa. Meu Deus. Que estatueta foda. Para com isso, velho. Que coisa mais bonita do planeta.